mobilidade internacional. Professor, com relação, então, a gente estava falando sobre a seleção, né, dos candidatos. Lembrando que os alunos que participam de atividades como iniciação científica, que tiveram destaque em Olimpíadas de Matemática, Física, etc., eles têm vantagem na hora da classificação. Da classificação, né? da homologação aqui. E isto já está no decreto e a gente tem que obedecer, entende? Uhum. Então, aqui dentro da UFSM, professor, existe uma comissão. Isso. Que fica encarregada por... Para tratar do Ciências Sem Fronteiras. A comissão é o professor Alessandro Dalcol, que é o encarregado do setor de iniciação científica da Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa. É o professor Raul Cereta, que é o pró-reitor adjunto de graduação, e por nós. Professor, o mestrado... Ele não entra, né? Não está em nenhuma modalidade de intercâmbio. Por que aconteceu isso? Porque o mestrado ele é uma via de acesso, entende? Ele é um intermediário entre uma complementação da formação da graduação e um degrau para chegar no doutorado. Então, como o sistema de pós-graduação no país ele já está muito bem desenvolvido, desde a década de 50 que se mantém, né? Cursos de mestrado e depois com doutorado que se transformaram em programas. Então existe uma disponibilidade de vagas para mestrados no país suficiente para atender toda a demanda. Então é uma política desses órgãos de fomento estimular o jovem que primeiro faça o mestrado no país e depois então, enquanto isso ele se prepara, fixa bem a sua área de pesquisa e o conhecimento da língua para depois ir para o exterior. Mas nada impede que ele, no período de férias, ele possa ganhar uma bolsa e passar 3 meses fora. Inclusive, o presidente da CAPES, ele comentava recentemente sobre um acordo de Bolonha, no qual, na Europa, foi decidido agora que os alunos passam a fazer 3 anos de graduação e junto 2 anos de mestrado e depois o doutorado, ou seja, eles fizeram uma integração, né? Então, no caso, ele disse que valeria mais a pena para o aluno fazer o mestrado aqui, que se aprofundaria mais na pesquisa, né, do que ele ir para fora e fazer no exterior. Exatamente. Tu sabe que o Acordo de Bolonha ele já vem funcionando há mais anos, há mais tempo. Então, eles... Também serviu para estimular a mobilidade entre as universidades europeias. Eles criaram um programa da União Europeia chamado Erasmus Mundus, onde a mobilidade acadêmica é estimulada. O aluno é obrigado a passar pelo menos 1 semestre em outra instituição. Tá? E isso o Acordo de Bolonha proporcionou. Agora, o Acordo de Bolonha também teve o objetivo de formar, de proporcionar cursos técnicos, carreiras técnicas, então, de 3 anos. Eles não saem com uma carreira completa. Aí, dos 3 anos, eles podem fazer mais 2 e receber o título completo. Por exemplo, o engenheiro com 3 anos ele sai técnico em eletricidade. Com 5 anos ele sai engenheiro eletricista. Tá? E alguns cursos podem levar nesses 2 anos ao mestrado, dependendo do trabalho final, ou ele só leva para o título profissional sem o mestrado. Tá? Agora, entre passar para o doutorado, algumas universidades estão fazendo uma exigência, não estão aceitando esses alunos direto lá na Europa e estão exigindo um outro mestrado antes do doutorado. Então, por exemplo, os cursos de medicina, a arquitetura, e então esses cursos mais técnicos e mais longos, está acontecendo isto. Por isso, devido a estes fatos, que o mercado então começou a se comportar de maneira diferente do esperado, é que eles estão propondo uma reavaliação do processo de Bolonha. Professor, o estudante, ele vai escolher o país para onde ele pretende ir. Uhum. Mas,
E quem é o responsável por escolher a universidade para onde ele vai? As agências, a CAPES e o CNPq. Ele poderá indicar, em alguns casos, a agência. Mas nos Estados Unidos, o programa contratou uma empresa que faz a seleção das universidades pelo perfil do aluno e pelo histórico escolar. Mas não existe um critério de escolha das 50 melhores universidades? Existe. As 50 melhores são as que estão credenciadas. Nós temos algumas universidades na Itália que estão querendo entrar no programa Ciência Sem Fronteira. Quem coordena as universidades italianas é a Universidade de Bolonha. Então, o que a gente tem dito? Vocês têm que entrar em contato com a Universidade de Bolonha e a Bolonha é que vai fazer a recomendação para a CAPES e o CNPq. Então, depois da recomendação de Bolonha, é que a CAPES e o CNPq poderão aprovar ou não. Então, se o aluno quiser ir para alguma universidade que não tiver no programa, ele pode indicar e essa universidade vai ser avaliada. E nós podemos negociar, entende? Não quer dizer que ele não possa ir para alguma que não está indicada, desde que tenha uma justificativa plausível, que seja uma boa justificativa, ele poderá ir para a universidade que ele quiser. Como, por exemplo, nós temos universidades da Coreia e da China que não estavam nas outras chamadas, mas já temos mais de 6 alunos de graduação que foram para a China, mediante essa negociação caso a caso com a justificativa. Quais são os recursos, professor, que o programa proporciona para o estudante que vai fazer intercâmbio? Olha, tudo. Ele paga a passagem, né, e daí volta. Paga o tempo da proficiência na língua do país que recebe. Paga as taxas de matrícula, paga o auxílio instalação, paga o seguro-saúde, dá um laptop para cada aluno e paga mais uma bolsa de manutenção, que na Europa é ao redor de 870 euros. Para, se tiver incluído... Mensal, se tiver incluído, acomodação e alimentação, né? Isso fica dentro desses 800 e pouco. Se não tiver incluído, aí o valor é menor. Não, é o valor fixo, aí ele negocia. Uhum. Mas a proficiência, ela não é exigida em todos os casos, né? Não, a proficiência é exigida nos países de língua inglesa, Inglaterra, Estados Unidos, Canadá. É exigido na França e na Alemanha. A Itália abriu mão da proficiência. Nós fizemos aqui em Santa Maria... um teste de nivelamento somente de italiano, que a embaixada mandou online, para verificar o nível dos candidatos, para quando chegarem na Itália já irem para o curso correspondente. A Espanha e Portugal não têm a proficiência, né, e que são países que estão agora com inscrição aberta, por isso que a expectativa é que nesta chamada, que encerra dia 30, se tenha assim, muitas inscrições mesmo. Conforme o presidente da CAPES, o estudante, então, ele pode começar a fazer um curso de línguas aqui no Brasil e concluir no seu local de destino, podendo ficar de 6 até 8 meses no país de imersão, só fazendo o curso de língua, sem ter começado ainda as atividades acadêmicas. É isso, professor? Olha, eu não sei, de 6 a 8 meses é tu quem estás dizendo, que eu sabia que era até 4, de 2 a 4. Porque não, se ele não vai sou ficar. Nem eu, é o presidente da. Se ele vai ficar 12 meses, ele tem que fazer a proficiência e 2 semestres letivos. Se ele vai ficar 8 meses, ele faz a proficiência e mais 1 semestre letivo. Mas se ele está dizendo, tudo bem. Não somos nós que vamos discordar. Mas aqui é o seguinte, ó, nessa primeira chamada, quem precisou fazer o TOEFL, até foi uma vitória aqui da universidade, que nós conseguimos fazer 2 edições de TOEFL aqui para o nosso aluno, então não precisar viajar, não, além de pagar a inscrição, viajar para outra cidade para fazer o TOEFL. Né? Foram contemplados alunos que já tinham um bom nível de inglês, porque para fazer o TOEFL e passar no TOEFL precisa 2 anos de estudo muito intenso de gramática e conversação. Alguns se preparam em menos tempo, mas é um investimento assim a médio prazo, entende? Então, nessas chamadas entrou quem já tinha essa preparação de médio prazo. Agora, o que fala o presidente da CAPES é que as universidades, então, poderão oferecer
os cursos de preparação em línguas. Né? Como é que isso funciona? A CAPES dá bolsa para os professores que vão dar aula nessa preparação. Nós estamos agilizando junto ao Departamento de Letras, porque o perfil dos professores para esses cursos são os mestrandos e os doutorandos dos cursos de letras. Então, nós estamos agilizando, como eu disse, os mestrandos e doutorandos do inglês e do espanhol, para que, então, se monte, se acabe de montar um projeto que vai para a aprovação da CAPES, e uma vez a CAPES aprovada, então, esses cursos passem a acontecer na instituição. Uma outra alternativa a esse treinamento, a CAPES estaria adquirindo, que eu não sei bem em que pé anda, mas a última notícia é que estava sendo licitado um programa de ensino de língua inglesa à distância, online. Então, isso também seria uma possibilidade. Aí nós só teríamos que ter salas que fariam a recepção ou qualquer equipamento, né? E que o aluno pudesse fazer, e aí ficaria a cargo da instituição as avaliações periódicas. Professor, existe uma resolução que faz com que o aluno não perca o semestre na universidade brasileira em que ele estuda. Como que funciona essa resolução? Como que seria? Bom, esse foi um trabalho conjunto nosso com a PROGRADE, com o professor Raul Sereta e o pró-reitor, porque eles são encarregados da mobilidade acadêmica no país e nós da mobilidade acadêmica no exterior. Então a gente chamava muito de intercâmbio, quando era exterior se chamava intercâmbio, agora mudou o termo e nós estamos aprovando uma resolução que está no CEP, está na ordem do dia do CEP, onde nesta mesma resolução se trata da mobilidade nacional e da internacional. E os requisitos para não perder o semestre são os mesmos, ou seja, antes de sair, o estudante tem que fazer um planejamento do que vai ser feito lá fora. Então ele tem que entrar no site do departamento, da instituição onde ele for ou do curso e ver as disciplinas que ele poderá fazer lá que tem aqui. E aí então ele relaciona aquelas disciplinas e submete ao conselho do curso, né, à comissão de carreira ou à coordenação do curso. Uma vez aprovado aqui, antes de ele sair, tem que estar com isso aprovado. Aí no momento que ele vai e cumpre o seu programa, na volta é automaticamente validado. Então ele tem condições de não perder o seu semestre, de não perder a sua turma. Agora, se por acaso, que já tem acontecido no intercâmbio com a UGM, que é o intercâmbio que nós temos aqui no Cone Sul. O aluno chega em Buenos Aires, daí não consegue entender o que o professor fala ou o que o professor está ministrando, ele já viu numa outra disciplina, e ele quer trocar de disciplina e faz por conta própria dele, aí a nova disciplina não estava nem no programa daqui, nem no de lá, aí fica difícil reconhecer o crédito. Então, tudo que ele fizer lá fora de mudanças, ele tem que comunicar ao seu coordenador de curso e ver se é aprovado aqui. Aí, então, ele não perde nada do que ele fez lá fora. E alguma coisa assim que não se enquadra bem no perfil de aproveitamento de disciplina, tem a figura da CG e da DCG, né, aqui. Pesam também e que pode ser aproveitado nisso aí. Então, a intenção, em princípio, não é para perder o semestre. Uhum. Ele sai matriculado em intercâmbio, né, cultural, e depois, quando volta, o seu histórico inclui as disciplinas que ele fez lá fora com a referência da universidade onde ele cursou. Que países, professor, estão com inscrições abertas agora? Agora temos Espanha, Portugal, Bélgica, Coreia, eu acho que é por aí, e Canadá. E essas inscrições, como o senhor disse, se encerram dia 30 agora. Dia 30 online. E tem uma previsão já para quando vai ser aberto um novo edital ou ainda não? Sim, as inscrições se espera agora nessas reuniões, eles já vão comunicar, mas se espera final de maio, começo de junho. Uhum. Aqui na UFSM, professor, qual que é o programa de intercâmbio que é mais utilizado? Bom, se nós formos pegar cumulativamente, é o programa da UGM que fez 20 anos, está fazendo 20 anos esse ano.
Então, faz 20 anos que nós mandamos nossos estudantes de graduação para Uruguai, Paraguai, Argentina, Chile e agora entrou a Colômbia, né? Então, esse é o programa de intercâmbio mais maduro que nós temos. Também o aluno não paga nada nesse intercâmbio da UGM, porque quem envia paga a passagem e quem recebe paga a estadia e alimentação. Então isso é feito. Aí nós já temos parcerias muito boas, né? Já bem estruturadas, bem consolidadas com várias universidades. Então a gente já sabe que nessa universidade a área rural é boa, nesta outra a área da saúde é boa, na outra a área de engenharia e arquitetura é boa. Mas o Ciência Sem Fronteira em 2, 3 anos vai superar os intercâmbios da UGM. Professor, para encerrar então, o aluno que tiver dúvidas, ele pode ir ao encontro da SAI, a Secretaria de Apoio Internacional, para tirar dúvidas? Como é que ele deve proceder? Claro, nós estamos preparados para receber os estudantes. Nós somos 3 funcionários lá e 6 bolsistas que atendem no balcão e estão aptos a prestar qualquer tipo de informação. E se na hora tem alguma dúvida, pega o telefone, linha direta, liga tanto para a CAPES quanto o CNPq. Né? Tem mais um 0800 também, então, né? E tem e-mail, então nós podemos realmente dirimir qualquer dúvida. Uhum. Professora Sá, então, ela fica no prédio da reitoria? No 7º andar, na sala 748, e o telefone é 3220-8774. E temos mais um telefone com linha internacional, que quando os intercambistas, os bolsistas vão para o exterior, eles recebem o númerozinho, né, em caso de dificuldade, o socorro é via telefone também. Muito bem, professor. Então, o Em Questão encerra por aqui. Eu agradeço a sua presença, muito obrigada, e até o programa que vem.